pessoas. Eu sou a Raul. Eu sou a Gabriela. Peguei a dança dela. Porra, entendeu? E é isso aí, galera. Eu esqueci de falar, né? Gabriela. E você, querendo ou não? Esse é mais um vídeo react. Então, galera, como não pode faltar essa semana um Tente Não Rir, não é mesmo? Esse meu potoquinho. Mas olha essa mania aqui, vocês acham que a gente é grande? Eu tenho 1,62 e Gabi tem 1,49. Paga em pé, paga em pé. O que que vai em pé? Vamos lá. Pequenininha, né, cara? Faz muito, nem muito esforço. Com esse modelo, acho que ela bate aqui. Vamos lá? Tente não rir, né? Senhor Carlinhos. Tente não rir, pegando a mãe. Um, dois, três e... Chad. Chad não, peraí. Chad. Não. Buceta. Cabeludo. Um, dois, três e Chad. Tudo bom com vocês? Como vocês estão? Tamo bem, você? Ah, melhor agora. Sessão. É um gado. Ô, oh, seu gado. Filha da puta. Tá tão engraçado hoje, seu filho de uma... Vamos dançar aquela de mochecha? Vai. O que você tá olhando, chapa? Sua esposa é uma delícia. Ora, muito obrigado. Já pagou de corninho, seu otário? Já fui um. Já fui corninho dentro na escola. Já fui corninho dentro na rua. Corninho dentro na rua. Corninho dentro no ônibus. É que a gente não ri. Não, mas eu bati no peito, otário. Eu fui corninho. Não, ele vai fazer isso. Ah, velho, não, mano. Ah, não, velho. É sério isso, cara? Não, mãe. Você vai morrer, pô. Você vai morrer, cara. O filho não é burro, macho. Ficou bem. Faleceu. You hit the window pretty hard. Isso aqui é celular? Não. Peraí! Pensa. Não é possível. Não. Não, mano. Não é possível treinar isso, não, cara. Ah, não. Definitivamente, el visitante es la mejor chimba, el mejor de Oh, no, fica triste não, meu parceiro. Toma aí um pão pra você, toma. Nossa senhora! Tá. Quatro baguetes de... Tenha calma! Abaixa, porra, isso é pressão, hein? Eita, porra! Tô aqui comendo meu pão de boa. Olha o tamanho do pernilongo, velho. Pernilongo gafanhoto, mano. Tá, pronto, isso aqui parece um escorpião com pernilongo e gafanhoto. Igualzinho, velho. Isso aqui é o alienígena do Ben 10, pode falar. O que eu tava achando, pô? Você tava achando parecido com alguém. Nossa, eu tô tão perto que eu tô com medo de ele assaltar aqui. Ai! Oh, mulher que me deixa na ponta do pé. Ah, não, velho.
Moça, moça. Posso fazer uma pergunta? Pode. Teu pai é pedreiro? Não, por quê? Eu tô nervoso. É porque tu parece um tijolo. Ixi, mas... Não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Olha os papos que vocês mandam, velho. Alzheimer é hoje um problema. Não, falei errado, falei errado, falei errado. Que não é burro, macho. Corta isso aí, rapaziada. Corta isso aí. Ah, eu vou te ensinar como é. Ensina, como é que é? Tu já compraste o presente de Natal pra tua mãe? Não, por quê? Eu tenho indicação, euzinho aqui, ó. É isso mesmo. É isso, campeão. É isso, pô. Gostoso. Tá me enganando, né? Ela quer, moleque. 200 mil ou aumentar 10 centímetros da pomba? Não, eu acho que aumentar, uns 300 mil. Aumentar, né? 300 mil, Laura, é muito dinheiro. Você consegue trabalhar, né? Desafiaram o Zóia com o meu PC aqui. É um desafio pesado. Para com isso aí, Alec, garoto. Eu queria fazer uma mágica com vocês, se não tivesse problema. Posso fazer? Pode. Uma magiquinha rapidinho. Canta, por favor. Vai achar que é impossível, mas eu sou mágico, você vai entender. Eu consigo beijar sua boca. É sério, sem encostar os lábios. Posso R$50, se eu conseguir. Vai tentar beijar minha boca sem encostar os lábios. Se você perder, eu ganho R$50? Aham, exatamente. Tá, beleza. Fecha o olho. Valeu, tô perdendo R$50. O miserável, meu gênio. Ter perdido? É. Valeu ter perdido R$50. Qual é o carro que queria ser um suco? Calma aí, carro que queria ser um suco. Qual que é o carro que queria ser um suco? É o Mustang. Mustang! Tá gostoso, hein, quando eles mutar, tá? Meu Deus do céu, velho. Quero ver. Qual é a mãe que tá gostosa? Do bebê. Do bebê. Oi, oi, oi. Ai, sua mãe tá gostosa. Cara, não é minha mãe não, tá doida? Dá um beijo, mãe. Dá um beijo na minha boca. Não! Ah! Que eu tapei com a mão. Deus! Não, não, não. Velho, que errado. Não! Gente, eu não sou a mãe dele, não, eu sou a irmã. Não, mano, não é possível treinar isso, não. Gente, eu não sou a mãe dele, não, eu sou a irmã. Que? Meu Deus do céu! Ela piorou! Não tá no meio. Agora que ela piorou? Olá. E aí, meu filho? Eu demorei pra vir até aqui. Tá, que porque tu... Eu tive um relacionamento que acabou... E eu conheço. Com contribuições minhas e dela. Nunca agredi ela. Eu nunca pratiquei qualquer tipo de violência contra como ela. Como é? Agora bater mulher aqui. Me ensinou a fazer tapioca. Eu perguntei. Vai fazer tapioca ali pra nós, então? Me ensinou a fazer tapioca, velho. Agulho preto Nelson, eu não cheiro. Fora Joe Pop, mal eu uso o bigolão. Bigolão. Uma decisão, velho, vai trago. Cara, só uma coisa que eu vou falar: as pessoas falam assim, seu cabelo tá torto. Cara, o cabelo não tá torto. Eu penteio ele não só pra trás, mas meio que de lado. Então ele cai pra cá um pouco, entendeu? Então ele fica, porra, o pessoal tem toque, não é possível. Né? Toca o cu. É. Galera, né? Véi, aquele do Lorde de Bochecha, ele foi foda. Ah, foi engraçado. Caralho, mano. Quem não é da época não vai entender. Pô, quem é da época maioria, não vai entender. A maioria dos jovens dinâmicos não vai entender. Mano, a gente entendeu essa piada. Ai, ai. Época boa, né? Puta que pariu. Porra, mas tá uma depressão agora dessa época, caralho. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Assim, como não gostaram, se gostou, deixe seu like. Se gostou, muito, muito, compartilhe com todo mundo nas redes sociais. Porque nossa gente melhor, se inscreva no canal. Hey, um abraço. Beijinho. Beijo.